Ate pipicturan ko lang kayo ha. Hello. Okay lang po. Okay lang. Ayan, mga kabayan yan. Dito, si tita nandyan. Oo nga, sige. Hello! Hello! Ayan ang leader, si Ate Ana. Hello po. YouTube po kayo mamaya. Saan kayo, te? Pinalunan. Ayan, mga beauty yan, eh. Ayan si Ate. Tagalugan. Antipolo siya. Antipolo kami, te. Saan ka sa Antipolo? Antipolo, Taktak. Ah, Taktak. Sa Lourdes. Yes. Hello. Hello. Welcome po kayo sa Davao City. Davao. Marami mga turista. Yo, Kelsey. Nakapwesto na sila. Nasa vlog kayo. Ayan, Jen. Hi. Nasa YouTube kayo, ti mamaya. Taga saan po kayo? TBC. Kalookan. DCM London. Marami ka na subscribe. Opo. Ayan, mga kabayan yan, ha? Iba-ibang lugar sa Pilipinas, buong mundo. Pampanga, Mikeni! Mikeni, Baguio! Alam, dami. Ay, saan natin sa Bicol? Kamarinisur. Oh, wow, Kamarinisur. Ako, saan po? Libmanan. Libmanan, Barceloneta. It's a beautiful day. I'm going red like a duck. Like a duck now? Yeah. Okay. Look at my little one. Okay lang na picture niyan, kuya. Okay lang? Apo, sa video? Okay lang. Ayan, Sander? Sander, you get a friend now? Say hi. Hi. Ayan si kuya. Kuya, taga saan ka, kuya? Bicol din po. Ah, Bicol. Ang daming taga Bicol. Ayan, ha? Okay, bye-bye now, guys. If you want to taste all the flavors of life, you need to know. My channel made with a lot of love, bringing delicious things from everywhere. Come with us, discovering the meaning of life and what does it show? We love Food World, we love Food World. With Antonio Setno from Philippines and Ricardo Nunes from Madeira. Felicidade, só conheci depois que eu encontrei você. Estou rindo à toa, sou outra pessoa. Só quem me conheceu
antes de você já pude perceber o quanto mudei. Você veio pra mudar o meu destino. Você, menino, um sonhador, tirou do meu coração a tristeza e a agonia, libertou-me das fantasias e da solidão, transformou meu sorriso em felicidade, com seu sonho lindo e amor de verdade, me mostrou a vida. Amo você, ah, como eu amo. Encontrei no seu abraço e no seu beijo ardente razões pra viver com você, pra você. Amo você, ah, como eu amo. Você faz a alegria, passa noite e dia com sua magia no meu coração. Com seu sonho lindo e amor de verdade, me mostrou a vida. Amo você, ah, como eu amo. Encontrei no seu abraço e no seu beijo ardente razões pra viver com você, pra você. Faz a alegria, passa noite e dia com sua magia no meu coração. Olá, amiga, how are you? Olá, Carlos Dias, Virginia Lully e Elsa Vanci. Olá, Delo. Filha, que bom é ver você assim. Como é gratificante para mim ter você, uma mulher de Deus. Não lhe dediquei todo o tempo que eu queria, porque a luta pelo pão de cada dia, você sabe, não é fácil para ninguém. Que o tempo foi assimilar o teu exemplo, lições de vida que você me deu, fazendo o bem, ajudou o TT um dia, divulga o som e o vô Zacarias, jamais de ninguém você esqueceu. Filha, você fala com a voz do coração, e hoje eu sei que semeei em solo bom, numa terra fértil e horizontes bem azuis. Sendo hoje seu pai, é você que me ensina, espalha alegria e me ilumina, me levou ao encontro de Jesus. Jesus, a verdade e a vida, sabe?
precisamos ouvir sempre a tua voz. Jesus, dedicamos a ti esse louvor, pra mostrar-te como é grande o nosso amor. Tu és mestre, és amigo e salvador. Precisamos ouvir sempre a tua voz. Jesus, dedicamos a ti este louvor, pra mostrar-te como é grande o nosso amor. Tu és mestre, és amigo e salvador. We love football with Ricardo Nunes, Antonio Septimo. We are in London, here in a beautiful sea. Back Norwegians, and we are with Virginia Lully. Mas não é por isso que devemos desanimar. Pois assim é o Ricardo. Como o dia se renova, como o novo período do sol, nossa luz, nossa sorte tem a ver. Tente outra vez, tudo vai mudar. Basta só em Deus acreditar. Tudo vai ser diferente, tua vez e tua sorte vai brilhar. Tente outra vez. Tem dias na vida da gente que tudo parece estar errado, mas não é por isso que devemos desanimar. Pois assim, como um dia se renova, o brilho do sol, nossa luz, nossa sorte tem a ver. Tente outra vez, tudo vai mudar. Basta só em Deus acreditar. Tudo vai ser diferente, tua vez e tua sorte vai brilhar. Outra vez, tente outra vez, tudo vai mudar. Basta só em Deus acreditar. Tudo vai ser diferente, tua vez e tua sorte vai brilhar. Tente outra vez. Outra thank you.
povo galopavam sem cessar. Atrás vinham vaqueiros como loucos a gritar, meninos a gritar também, galopando pra além. Dizendo assim, cuidado companheiro, tu virás pra onde eu vim. Se não mudar de vida, tu terás o mesmo fim. Querer pegar no fogaréu um rebanho no céu. E piaé, e miau, correndo pelo céu. Amor amanheceu.
You have a great time. Sa uulitin, maraming maraming salamat sa lahat. Sa uulitin, kung mayroon pa kaming mga Scotland, next is the Scotland. Yeah, if you are interested to go to Scotland. Yeah. Sabi ni Nanay, yeah. Okay, doon sa mga guest ng membro ng church, maraming salamat sa inyong lahat. And hopefully, we will be seeing you soon. And visit in our church if you want. Thank you so much for everything and everyone. Thank you for all the food. Thank you. And guys, see you tomorrow. Hello, women, friends, family. I'll keep you posted about you'll be having Edinburgh and Scottish Highland. Cross the Sky Bridge. August 23, 24, 25. 26 is the bank holiday. We're here already to rest. Okay? Thank you all. We will keep you posted. We'll book the hotel and the clothes. Care of Ian. Ian is the owner of the company. Can we give him a hand? Yay! He will give us discount next time. From Philippines and Ricardo Nunes from Madeira.